Tem muitos aqui também que é a primeira vez que participam da Bojada e Cia. E eu espero que essa primeira vez se transforme em muitas outras vezes. Porque nós queremos vocês sempre por perto, a cada ano, a cada momento. É, eu lastimo grandemente que nós temos aí algumas pessoas que vieram para a Bojada, como Orlando, Marta, Cristina, e eles tiveram que ir embora antes por causa de compromisso, e a gente teve que adiar a Bojada, que seria no domingo. Mas tudo bem, faz parte disso aí, tá bom? Então, gente, vamos curtir esse happy hour, esse final de tarde, esse momento que nós estamos aqui. Vamos curtir com muita alegria. Nós convidamos aqui, foi o grupo TJ, para animar aqui essa festa hoje. Nós vamos interromper depois no horário da igreja, porque temos que interromper mesmo. Mas vamos estar por aqui. Agradecer imensamente a Teté, que nos acolheu aqui, porque nós quisemos fazer uma festa assim, ao ar livre, bem aberto, com todo mundo bem à vontade. E hoje nós temos aí também várias guloseimas preparadas com muito carinho para que vocês possam degustar e gostar. Temos o famoso caldo de galinha, a famosa canjica, e agora pela primeira vez nós fizemos o caruru, que é um prato da comida baiana que vai ser servido para vocês também. Fiquem bem à vontade, curtam bem, botem para fora a alegria que está dentro do coração de cada um. E se alguém não estiver alegre, procure colocar alegria, procure colocar assim a vontade de ser feliz, porque o poder do pensamento positivo é muito bom na vida da gente. Queremos abraçar a vocês, queremos mandar um beijo no coração, porque sentimos que o coração é onde se concentra os maiores sentimentos do ser humano. E é esse sentimento que a gente quer ver florescer. Se tiver na família alguém que tem alguma diferença, vamos esquecer tudo. Vamos nos abraçar. A vida é muito curta. Hoje a gente está aqui, amanhã a gente não sabe se está. Vamos curtir a amizade, o carinho, a fraternidade. Vamos curtir a presença de todos vocês.